Nós paramos no Rio de Janeiro, que já registrou 100 casos de coqueluche neste ano aqui. Foram 2 anos sem registro da doença e em 8 meses, a gente está no comecinho de setembro, 100 casos. Qual é a explicação das autoridades de saúde para isso, Viga? Bom dia. Tudo bem, Colom? Bom dia para você, para a Lívia, para nosso ambiente espectador internauta da Jovem Pan. É um período mais propício a doenças respiratórias, inverno, mas há também uma questão que precisa ser resolvida pela população, pela sociedade. Imunização, vacinação contra a coqueluche, a adesão às campanhas ter sido aquém, não só para a coqueluche, mas para outras doenças, desde o pós-pandemia, aqui no Rio de Janeiro. Ou seja, a meta era vacinar contra a coqueluche 95% do público-alvo, principalmente criança e adolescente, mas essa adesão, essa taxa de adesão está um pouco mais de 87%. E aí os casos acabam subindo, acabam se multiplicando. Mais de 100 somente nesse ano de 2024, isso representa mais do que tudo que foi acumulado de casos oficiais registrados entre 2016 e 2023. 94 nesse período de 16 a 2023 e agora mais de 100 casos. Segue o apelo aí das autoridades para que as pessoas compareçam aos postos de saúde para se vacinar. Não só contra a coqueluche, mas também contra outras doenças. A gente tem falado muito aqui sobre a positividade da Covid-19. Rapidamente, quebrando o protocolo com 2 breves notícias. Polícia do Rio de Janeiro prendeu 3 homens de São Paulo, que pertencem a uma quadrilha, que estavam aplicando o famoso, velho e conhecido golpe do bilhete premiado e arrancando dinheiro, tomando dinheiro principalmente de pessoas desavisadas e da terceira idade. E já que falamos da terceira idade, uma notícia muito triste. Morreu nas últimas horas em um hospital aqui do Rio de Janeiro uma idosa de 65 anos de idade que foi agredida durante um assalto em Nova Iguaçu, na Baixada Fluminense. Dona Carla Nunes Camilo de Souza, ela estava num ponto de ônibus em Nova Iguaçu há 1 mês e meio atrás, quando foi abordada por homens armados que deram coronhadas na cabeça dela e levaram os pertences dessa idosa. Ela teve ferimentos graves na cabeça, ficou internada durante 45 dias, mas infelizmente acabou morrendo, não resistiu a essa bárbara e grotesca agressão em um ponto de ônibus, coronhadas na cabeça de uma idosa, meu caro Colombo. Que crueldade, né? Bom, primeiro, a idosa suscetível à abordagem no ponto de ônibus, né? O que já é um tremendo de um problema. E depois, que tipo de resistência, perigo ela poderia oferecer aos bandidos para que eles fossem tão cruéis assim a ponto de acabar com a vida dela, né? Com coronhadas na cabeça. Rodrigo Viga, ao vivo, direto do Rio de Janeiro.